Eu entrei aqui por incentivo dos meus pais. Eles me falaram do projeto, eu achei interessante, vim fazer a seleção, passei. No primeiro dia a gente não foi apresentado os instrumentos, nem aula de dança, foi só brincadeira. Aí no segundo dia a gente teve que escolher qual instrumento nós iríamos tocar. E as opções eram violino, bateria e sopro. E o que eu me identifiquei mais, gostei mais, foi o violino e tô nele até hoje. O que eu mais gosto no violino, acho que são as possibilidades que ele me dá. Eu não posso, não preciso necessariamente tocar só música clássica, eu posso tocar qualquer tipo de música. É um instrumento que possibilita você tocar muita coisa além do clássico só.